Sim, eu estou de pijama. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Kendi e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bem, dessa vez eu tô querendo fazer uma conversinha com vocês, porque a gente tem que bater um papo, porque tem uns assuntos que eu quero tratar. Então isso aqui vai ser um daily vlog, assim, pra gente conversar. Então já deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito e ativa o sininho para receber os novos vídeos, tudo bem? Bom, vamos lá. Primeiro assunto que eu quero discutir com vocês é os vídeos novos que eu quero fazer aqui pro canal. O primeiro que eu quero fazer são alguns vídeos comentados, assim que nem esse vídeo que eu tô fazendo aqui pra vocês. Uns vídeos comentados, bem editados, talvez, né? Falando sobre algumas coisas que eu acho viável, mas que dê certo, sabe? Eu espero que vocês gostem. Tipo, falando sobre artistas da internet, ou youtubers, ou gamers, ou qualquer coisa, né? Vocês decidem. Porque isso é um tipo de conteúdo que eu venho pensando faz um tempo, e eu acho que daria certo se a gente tentasse. Mas eu preciso da opinião de vocês. O que vocês acham sobre isso, tudo bem? Então diz aí nos comentários o que vocês acham sobre eu falar sobre essas coisas, vídeos comentados. O segundo assunto que eu quero tratar é sobre o canal estar meio decaindo. Tipo, o canal tá caindo bastante, até em questão de visualizações ou público, essas coisas. Tipo, o canal tá realmente caindo pouco e eu tenho medo que meu canal vá falir. Porque eu criei esse canal justamente para ajudar minha família em relação às contas aqui em casa. Então eu não faço o meu canal só por diversão. Eu faço sim por dinheiro. Mas também quem não faz, né? E eu não queria que meu canal falisse. Eu gosto do meu canal, eu gosto de fazer essas coisas aqui no meu canal. A gente tá bem perto, a gente tá um pouquinho perto de 100 mil inscritos, mas eu vou precisar de ajuda. Então eu gostaria muito que vocês divulgassem o canal, se inscrevessem, deixassem like. Porque a maioria do meu público que assiste meus vídeos não é inscrito no canal. Então eu preciso que vocês me ajudem. Me ajudem a criar um conteúdo melhor também. Se vocês puderem, né, divulgar o canal, se inscrever, dar like e assistir os vídeos, todos os vídeos, assim, tipo, tudo, assim como eu, tipo, um vídeo inteiro mesmo, aí vocês já tá me ajudando muito. Porque todo mundo precisa de ajuda, né? Inclusive eu. E sim, provavelmente meu pai vai estar assistindo esse vídeo daqui a alguns dias, então, pai, eu tô tendo que falar sobre isso. Mas fica tranquilo que eu não vou mostrar com nada muito privado. E bem, o terceiro assunto que eu quero falar aqui é sobre gameplays. Bem, as gameplays são um pouquinho pé pra editar. Tipo a minha gameplay de Five Nights at Candy's que eu tinha feito faz alguns meses, eu acho. Eu tô pensando em fazer mais gameplays, só que eu preciso de ideias de games pra jogar. Além de jogos de Five Nights at Freddy's e Paladins. Se vocês puderem me dar algumas ideias de jogos também, eu agradeço. Eu tenho vários jogos, eu tenho jogos da Lego pra fazer série talvez algum dia. Eu tenho vários jogos diferentes. E também eu preciso de recomendações de sites, qualquer coisa bizarra que eu possa fazer. Então eu preciso de novo da ajuda de vocês, inscritos que estão assistindo aqui o vídeo. Tava só um avião aqui do lado. Então, em resumo, eu acho que é isso, gente. Eu quero fazer outro tipo de vídeo além de Sparta Remix. E não, eu não vou sair da comunidade de Sparta Remix, tá? Tu pode ficar tranquilo. Tipo, os vídeos comentados. E também eu criei esse canal para ajudar minha família. Mas enfim, gente, eu só queria dizer isso mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que vocês achem que um vídeo comentado desse jeito, assim, um papo eu, vocês, eu, seja bom. Certo? Então é isso, gente. Deixe seu like, se inscreve no canal, vídeos novos pelo menos toda semana. Ativa o sininho para receber os vídeos, né? Porque se vocês não receberem, não vai ajudar. E compartilhe o canal para seus amigos, por favor. Isso vai ajudar muito. Vamos chegar aí a 100 mil inscritos, por favor.
Meu nome é Guilherme e eu sou apresentador aqui do QuinzeCast BR. Muito obrigado. Falou.